Jesus e o Shabá. Jesus fala sobre si mesmo. Um dia, Jesus caminhou por um campo com seus amigos, a quem ele chamou de discípulos. Os discípulos pegaram algumas espigas de milho e comeram porque estavam com fome. Era o Shabá, ou sábado, o feriado semanal do povo judeu. É um dia em que ninguém trabalha. Em vez disso, as pessoas se reúnem para ouvir a palavra de Deus. Alguns dos líderes judeus viram o que os discípulos fizeram e reclamaram com Jesus. Não é permitido trabalhar no sábado. Por que então seus discípulos estão colhendo espigas? Você certamente conhece essa história do rei Davi. Antes de se tornar rei, ele foi perseguido pelo velho rei Saul e teve que se refugiar em uma casa que estava reservada para o serviço a Deus. Ele estava dentro daquela casa, o que por lei não era permitido. Ele e seus amigos estavam com fome, então comeram do pão que foi oferecido a Deus. Isso também não foi permitido. No entanto, Deus não os puniu por fazer isso, nem sequer ficou bravo. Depois de contar essa história, Jesus concluiu: Deus implementou o sábado para que as pessoas possam se alegrar e celebrar. Ele não criou isso para que fosse um fardo pesado.